E foi aí dentro que nosso amor por ti começou a crescer. Tu nasceu e nossa família se completou. Chegou trazendo mais amor e afeto para a nossa vida. Você é a nossa pequena, nosso amor, o pedacinho que faltava. Marina, parece que foi ontem que eu vi o teu primeiro chorinho, e eu estava ali do teu lado nos teus primeiros segundos de vida aqui na Terra. Segurei a tua mãozinha e vi também quando abriu os olhinhos pela primeira vez. Foram longos meses de novas descobertas para todos nós, mas tudo foi tão repleto de alegrias e surpresas que nem vimos como o tempo passou tão rápido. Marina, minha princesa, nós já éramos felizes com os manos Gu e Lilo, e não pensávamos em ter mais filhos. Quando descobrimos que você estava a caminho, foi uma surpresa tão grande, mas ao mesmo tempo tão linda. Me lembro como se fosse hoje, o momento em que o médico disse que seria menina. Uma emoção tão grande tomou conta de mim, um amor tão grande que eu tremia inteira de tanta felicidade. Nem acreditava que eu teria minha bonequinha que eu sonhava desde criança. They say, hold on to the ones you love, keep them close to you. They say, hold on to this time we have, and let the light shine through. Mas hoje, tu estás completando o teu primeiro aninho de vida. Minha gordinha, tu trouxeste mais amor e mais felicidade para nossa casa e para nossa família. Hoje, tu ainda não entende o que tudo isso significa. Mas um dia, tu vais ouvir isso e vai entender o que é o amor verdadeiro. Você foi um presente lindo que Deus me deu. Uma perfeição, além do que pensei que fosse possível. O que sinto por você é tão forte, tão especial, que não existem palavras para dizer o tamanho do meu amor por ti. Tu foste o melhor presente que Deus poderia nos dar. Eu, tua mãe e teus irmãos agradecemos todos os dias por ter chegado na nossa família. Eu te amo com toda a força da minha vida e estarei aqui para segurar tua mãozinha toda vez que tu precisar. Beijando teu pai, te amo. Hoje, só quero te dizer que te amo infinitamente. E que sempre estarei ao teu lado, te cuidando, te amando e te apoiando. Pode sempre contar comigo, minha filha. Obrigado por me escolher para ser sua mãe. Te amo demais, minha gordinha. Com amor, mamãe. Feliz aniversário, Marina. Nós te amamos.